Nós somos o Catarro, a gente veio de Mossoró, Rio Grande do Norte, Sertão, lá na esquina do Brasil. Já, se a Puxa fosse voltar, a gente teria que chegar na África. Então, a bagulho a 3 mil quilômetros de distância. A gente veio pra cá pra rever alguns amigos, conhecer outros. E é um prazer ir tão longe e saber que aqui também tem pessoas feias, né, como Angu, como muito presente, tentando fazer mais ou menos o que a gente faz lá, talvez com o mesmo sentimento, talvez não. E é legal saber que essas coisas se constroem da maneira mais simples e acabam unindo pessoas de. Ficamos muito diferentes, né, galera? De Resende, Tapiara, Chupão, Rio São Paulo, no Rio. Estamos muito felizes, a gente está em turnê. A gente tem alguns shows em São Paulo, Brasília, Goiânia. Vamos ainda para Itatiaia, pro Sul, tocar em Curitiba, Florianópolis. Depois volta para São Paulo, tocar na Velha Dourada.